Canal, Cape Cod. É um blue, não é? I think it's a blue one. Oh, yeah. Anda, vai! Pera, eu vou pegar pra você. Hã? Não, tá ali na minha coleira. É que só segura aqui. Pera aí. Vou pegar o tape ali. Can you remove it? Pega o tape pra você ali. Vou pegar ali, peraí. Que grande, hein? Esse aqui é, vô? Esse aqui é grande, hein? I think mine's a skipper one. I think mine's a skipper. Esse aqui é skipper. Vou trazer pra você. Tira pra mim, ó. Tira pra mim. Ali, é skipper. Aí, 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 aí. Aí, aí, aí. Pega o meu com a minha equipa. Pera aí. É não? Hã? Vai. Pera aí. Tá bom. Tá bom, tá bom. Hã? Canal Cape Cod.
All over the place. Please take a moment to subscribe. We truly appreciate it.